Meus irmãos, graça e paz, que Deus abençoe a sua vida. Seja muito bem-vindo aqui ao meu canal e eu vou trazer um conteúdo aqui do apóstolo Robson Martins. Tem poucos vídeos dele aqui no canal, mas estou trazendo agora. Vou dar os créditos ao canal do Servo do Senhor, vai estar aqui embaixo na descrição desse vídeo. Entre no canal do Servo do Senhor, se inscreva, é bênção de Deus. Homem de Deus, tá? E ele vem alertando algo para 2025, e eu vou falar aqui, meio por cima: não se trata só de algo político, não. É algo espiritual. Ele fala sobre reunião de bruxos, ele fala o porquê que uma certa pessoa não conseguiu ganhar a eleição. Você viu a capa desse vídeo? E ele fala o porquê que o Brasil está passando por certas coisas. É uma revelação que ele teve da parte de Deus. Se você não concorda, eu te respeito. Como eu venho falando em todos os vídeos do despertamento que eu tive, eu peço para que você deixe o teu nome aqui embaixo, estado ou país e cidade e os nomes que precisam de oração. Ainda essa noite vou estar apresentando em oração, tá bom? e seja o que for em qualquer área que precisar eu tenho certeza que Deus vai ouvir a oração em nome do Senhor Jesus deixe o teu like deixa o teu joia, que é muito importante para o canal se inscreva se não for inscrito e ative o sininho de notificação e compartilhe esse vídeo tá bom e deixe o seu comentário que você achou também e no final desse vídeo se você precisa de uma renda a mais no teu orçamento eu venho te explicando aí de 100 a 600 reais na sua casa uma complementação a mais com a sua internet e com o seu celular. Se você aderir, amém. Se você vê que não é para você, tudo bem, eu também vou te respeitar. Preste bem atenção o que o apóstolo Robson Martins ele vem falando, é algo muito sério e precisamos entrar em oração. Preste bem atenção. De Hebrews, capítulo 13, capítulo 12 todas as coisas, ele vai abalar todas as coisas, só vai permanecer aquilo que é inabalável, inabalável, só permanecerá, aqui. já que estamos dando um reino inabalável, o Senhor abalará todas as coisas, até que permaneça somente aquilo que é inabalável, sabe o que significa isso? A promessa está no livro de Ageu, capítulo 2, está no livro de Joel, capítulo 2 também, a promessa está no livro de Hebreus, está, está em Zacarias, que Deus nos últimos tempos vai abalar todas as Coisas, todas as estruturas e esferas espirituais estão sendo abaladas, o cosmos está sendo abalado, a terra está sendo abalada, o sistema econômico mundial está sendo abalado, o sistema da política mundial está sendo abalado. Nós estamos prestes a um restart do mundo inteiro que vai durar em, em torno de 3 a 4 anos de sofrimento na face da terra. Quando começar a guerra no, no Oriente Médio, que a partir de 2025 começa. O que vai explodir lá já começou através de Israel, profeticamente, já iniciou-se a terceira e a maior guerra e conflito mundial do mundo. Mas ele não vai explodir mundialmente rápido. Vai vai começar a onda e vai estancar, vai parar. Porque aí entra a nova ordem mundial. Pera aí, o mundo inteiro fala: pera aí, vai, é bomba atômica, é bomba atômica, todo mundo. Afre... Não, eu quero morrer, todo mundo fala que o quê? Paz. O mundo inteiro vai querer paz. Agora vou fazer uma pergunta para você: estamos nesse ponto ou não estamos? Sim ou não? Agora, Satanás está entrando agora. Todo o tempo profético profetizado pelos profetas é agora. Nós estamos vivendo o último momento. Quando o Senhor me deu a, a visão do grande relógio, o Senhor falava assim: Vocês estão um minuto antes da meia-noite, antes do arrebatamento. O tempo de vocês está extremamente curto sobre a face da Terra. Tudo já está acelerado, o mundo está. Se estava acelerado, vai ficar ainda mais, porque agora nós vamos passar um processo muito difícil na face da Terra. O dinheiro que você conhece vai começar a sair da Terra, vai começar a perder valor. O dinheiro, meu, estou falando, nota, nota, moeda, isso vai começar a desaparecer. Nós vamos passar um restart na economia global. Vai haver uma racha em dois continentes, haverá duas ordens mundial, O Senhor me levou o espírito, eu vi os continentes e uma mão gigante. Mãos, olha o que aconteceu comigo nesse dia, porque eu vi isso, o tamanho de do diabo que eu enfrentei nesse dia. Chego uma madrugada, se não me engano, acho que eu tinha vindo aqui de São Paulo. Chego, tá tudo bem. Sou visitado por um anjo imenso. Deus me leva em espírito, eu, eu, eu voava sobre os continentes. E o anjo me fazia uma pergunta para mim: Quantos continentes há na Terra? Eu respondia para ele. Ele falou: Pois bem, olha minha mão. E começava a cortar. assim: Haverá só três continentes. O mundo será tripartido. E haverá duas ordens mundial. Quando eu vi isso, um trono de satanás desceu contra mim, querendo me matar, porque é o sinal que eu teria autoridade nas nações para batalhar nos últimos tempos. Você vê visões de acordo com o teu nível de autoridade. Eu vejo visões nas nações, eu vejo visão no governo. Eu tenho autoridade no mundo espiritual, não só aqui dentro de uma igreja que você está vendo aqui não. Eu batalho em regiões espirituais. A amplitude do meu profético demonstra a amplitude da autoridade espiritual que eu tenho no mundo espiritual. Isso que revela, vou escrever isso para vocês no próximo modo de ativação profética 2 e três. Sabe tá chegando. jogando. O senhor falou para mim assim, me deu essa graça de ver, de olhar, de ver o que está acontecendo na política, na movimentação. Sabe? Vou dizer uma outra coisa, sabe o Pablo Marçal que estava se candidatando aqui a, a São Paulo? Você sabe por que ele não ganhou? Fala, por quê? Eu vi o principado que está na vida de Lula no governo. O principado que colocou Lula no governo desceu pessoalmente, foi frente a frente com ele para fazer ele tropeçar e não conseguir tomar a, a, a presidência, a, a prefeitura de São Paulo. Fala, estamos em guerra. Ele, o anjo do Senhor falou para mim: ele era determinado para entrar. Mas devido à grande guerra e o próprio povo de Deus ter se dividido, se levantaram contra ele. O satanás ganhou brecha para se levantar contra esse homem. Ele era para estar no governo. Quem está comigo da glória de Jesus? Ora em línguas porque o é um negócio da sério, é profético, eu estou te ensinando. Presta atenção que eu estou te falando que eu, eu recebo isso por revelação, não por informação de homem. Revelação. Tudo que eu sei em relação ao ambiente das trevas, as guerras, tronos, nomes, eu aprendi no mundo espiritual. Nunca precisei ler algum livro de bruxaria, de magia ou de ocultismo para saber alguma coisa espiritual. Tem muito pastor por aí pregando libertação, vai pegar informação lá no ocultismo se você não está sabendo, tá? estão cheios de demônio, colocando demais demônio A pessoa, está falando que está libertando alguém, mentira, é falsificado, nós não precisamos, e outra, em Apocalipse o Senhor condena isso, condena isso na igreja, Nossa, não me agora esqueci qual é a igreja de Sardes, qual é a igreja que ele condena isso? Esqueci qual agora o capítulo onde está, mas ele fala, ó, eu não imporei outro peso além do que está sobre você, vocês que se dizem que profund... com essas profundezas de Satanás, tem muita gente que estão pegando conhecimento oculto e colocando na igreja, miticismo, Estão misturando projeção astral, leitura de mente. Está um bando de falso profeta, irmãos. Por aí. Mas Deus vai acabar com essa gintalha aí. Deus vai levantar verdadeiros profetas nessa terra. Para profetizar o verdadeiro Espírito da profecia. Que o testemunho é Jesus Cristo. Eu vim profetizar aqui para você. Que o verdadeiro Espírito da profecia. É o testemunho de Jesus Cristo. Ele vai te transformar. Estamos na última hora. Bom. Já te aconselhei várias vezes sobre isso, e mais uma vez vou te falar, só que agora vou puxar um pouquinho mais para você agora. O senhor me deu uma visão que eu via todos os carros assim na rua, um batendo no outro. Ninguém sabia mais para onde ia. Ninguém sabia mais qual caminho pegar. Era tudo uma... embaraçado. O senhor falava assim: isso aí é a crise econômica que está chegando global. Ninguém vai saber o que fazer, porque ninguém saberá mais o que fazer. Estamos no ano de 2020. Já entramos, já estamos com o pé de 2025. Vai, vai restar cinco anos para o maior colapso do mundo, a maior loucura da humanidade. Cinco anos. Agenda de 2030 na ONU, que está lá no site do Itaú, que já não é mais é conspiração loucura da gente. Já está já tá lançado, já está assinado, já está decretado. Isso não tem como revogar. Já é determinado, é permitido pelo Altíssimo. O que, que vai acontecer daqui a em torno de cinco anos a tua vida? Até daqui a cinco anos. Nesse período, para mim, olha o que eu vou falar para você aqui. Você está me avisando, está chegando, está chegando. Para mim, o ano mais favorável começa para muitos agora, a partir de 2025. É o ano de grandes portas e favores para aqueles que foram justos e obedeceram em 2024. Nem todos vão ter o mesmo acesso em 2025. Eu vi uma fila de muitos jovens, muitas pessoas. Para entrar na faculdade, como se uma porta de uma faculdade se abria e muitas pessoas conseguiam entrar, você falava assim: é ano do favor para novos eleitos, mas eu vou mostrar em 2025 com quem eu estou e com quem não estou na nação brasileira. Se prepara, que eu vou te falar uma coisa que não é boa: ano de traição em 2025. O Brasil está sendo traído, o Senhor me revelou. Essa movimentação, estou aqui, você está matando essa profética, eu vou te pregar, que eu vou falar aqui, isso aqui tem que viralizar na internet, o povo tem que ouvir essa verdade. Nós estamos precisando de profetas que tenham precisão. Você não está vendo profetas entrar no YouTube dando a afirmação do que Deus está fazendo e está acontecendo. Você não tem. No Brasil parece que está... Cadê? Cadê uma voz de profeta que vai falar o que está acontecendo no governo? Não tem precisão. Na época do Bolsonaro, um monte de um monte de, de bajulador profetizando que Bolsonaro... Eita, para a presidência de novo. Seis meses antes de, começar, antes de pensar em começar a eleição, eu peguei, fiz um podcast, falei: o senhor me revelou o Bolsonaro, vai sair da presidência, o Lula vai ser solto e vai voltar à presidência. Todo mundo falou: você é maluco? E não é que aconteceu? Porque quem tem intimidade, vive no secreto, que não fica buscando aplausos, fica buscando visibilidade em público, meu filho, tem acesso a ver as coisas ocultas e secretas. Porque os segredos do Senhor são para os seus íntimos. E ele quer intimidade com a sua vida. Ele quer falar os segredos, Ele quer, irmãos, Deus, todos que estão aqui dentro, Ele está te procurando. Ele procura os verdadeiros adoradores que adoram adoro espírito e verdade. Se teu coração clama por mais de Deus, é ele, ele que está clamando, eu quero mais de você. Ele te pede mais de você, aleluia! Mais do que você, é Ele que te ama, Ele que te trouxe aqui. Agora o que está que acontecendo no mundo? Que, qual percurso nós vamos começar a entrar agora? Agora. Vamos entrar no período de Malaquias. Deus vai fazer divisão entre quem serve, quem não serve, quem é de Deus e quem não é. Não quero saber se teve história linda de profeta lá atrás. Não quero saber o que está fazendo com seus mantos hoje. Não quero saber se foi Saul ungido, mas o que Saul fez com seu manto? Perdeu, perdeu a presença desobediente. Nós estamos em um tempo que Deus vai mostrar claramente nessa nação quem está na ganância pelo dinheiro, por sucesso ministerial e quem está com Jesus Cristo nessa nação. Vai ser visível 2025. Outra, vai ser mais visível ainda quando começar a reeleição para o próximo presidente do Brasil. Aí vocês vão saber quem é os líderes que estão tá na mídia e quem não está. O, o é terrível a traição que eu vi. Vou levar até espírito. Aí eu vi o Bolsonaro falando para votar pelo impeachment do, do Moraes. Moraes, né? Alexandre Moraes. Aí falava fala. lá. Olha, volta a nosso favor. Aí aqueles, aqueles homens que eu não sei quem eram, governadores, deputados, sei lá quem eram Tamo junto. Entrava. Sim, sim, tamo junto. Aí entrando no prédio, tamo juntos, entrando. Quando eles entravam, eles subiam. E eu ia numa sala e eu vi o que acontecia. Eu vi o que acontecia. Eu vi três, três príncipes do inferno, das trevas. Com três homens imensos, cancaceiros, horríveis. um cachaceiros, mas bravo. Demônio. Rindo, com, mas ria com muito deboche do Brasil. Descia, sabe de onde? Venezuela. Você sabe porque a Venezuela tá perdendo poder? Sabe o que está acontecendo com Maduro? Sabe porque o próprio Lula está dando uma esquivada contra o Maduro? Sabe por quê? Porque desceu de lá para cá. Já está com Lula. Já está no governo aqui. Três príncipes desciam e tomavam assento de juiz no Brasil. Eles riam e falavam assim. Ah, e aqueles homens que falaram sim, Bolsonaro, a face desse transfigurado, o senhor falava assim: traição, o Brasil está sendo traído. De repente eu via a foto do Nicolas, a imagem dele, se projetava sobre todo o Brasil. Ele tomava influência em todo o Brasil. O arcanjo do Brasil está com ele para dar força para aquele jovem, para ele ter influência no governo. Eu vi o Bolsonaro caindo, perdendo a força, pá, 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 pa, pa, caía para trás. O senhor falou assim: estou permitindo porque está me desobedecendo o bolsonarismo começará a perder a sua força aí eu vi ele correndo muito rápido um estado do Brasil, não sei qual estado dele é o próprio Bolsonaro pegar influência e não perder a influência dele e pegava junto com um, não sei quem era o governo de um estado para ser governador com, com esse homem eu não sei quem esse homem é eu não sei também quem era, essa parte eu não sei, só vi até aqui eu vou falar, assim que está acontecendo e assim será Aposto, como é que acontece isso? Deus me leva em espírito para ver isso eu não oro por isso isso vem até mim porque Deus confia em me revelar isso. Então, o que está acontecendo na nossa nação? E o que está acontecendo com a tua vida como igreja, tá? Não acho que você vai ficar isento do que está acontecendo lá fora, que respinga lá, respinga aqui. Só tem uma forma daqui influenciar lá. Se nós entrarmos na nossa autoridade em santidade ao Senhor, se a igreja não voltar para o caminho da santidade, vai acontecer a seguinte coisa: não terá poder para suportar a pressão dos principatos no Brasil não terá moral para falar ao mundo lá fora, que quando a igreja pede sua santidade, quem julga a igreja é o mundo, não é não a igreja julga mais o mundo. Então nós estamos vendo o um mundo julgar a igreja. Estamos vendo pessoa que tem nada a ver com Deus, que não tem autoridade nenhuma para falar de pastor na igreja. Sabe por quê? Cada escândalo, perdendo a sua posição de santidade. Então eu quero falar para você, podemos ser a minoria aqui dentro, mas Deus ele gosta da minoria, gosta do pouco. Porque é assim que ele faz. Ele pega onde tem dependência, onde tem verdade e justiça. As massas não estão fazendo efeito nenhum, meu querido. Aí Deus tem que pegar um Elias para sacudir uma nação. Então Deus não conta com muito, Ele conta com aqueles que são fiéis. Ele falou: Elias, eu tenho sete mil que não dobraram o joelho da a, a Baal. A nação está perdida, mas eu tenho sete mil reservados. Eu tenho meus eleitos escondidos. Eu quero falar uma coisa: se você é santo, uma, se você entra no desígnio santo, as suas orações são muito preciosas no mundo espiritual. Precisamos do máximo possível de pessoas com o joelho dobrado de casa, que andam no verdadeiro Evangelho, proclamando justiça, gerando justiça, orando, intercedendo para as crianças dessa nação, porque as crianças são as que mais vão sofrer e já são as que mais estão sofrendo. Eu estava na conferência BH, na última conferência que eu ministrei, o Senhor me deu uma visão. Pegava todas as crianças da igreja, colocava em cima de um pano azul, e o anjo do Senhor falava assim: Diga a Ele, a eles, cuide das suas crianças. Aquelas. Estão entrando numa fase muito difícil para as crianças. Está crítico. O que, é que nós vamos fazer agora em diante? O que é que as, eu quero saber o que, é que as igrejas, muitas igrejas, vão fazer. Povo desunido, não se une para, para, para se proteger financeiramente. As pessoas é, cada um vive a sua vida por si. Nesse momento de abalo global que nós vamos começar a entrar a partir de 2025, escuta o que eu vou dizer para você. esse tempo. Haverá uma escassez tão grande na terra. Que neste momento, quem é fiel? Os homens que estão no púlpito, no altar, falando, homens que têm o verdadeiro apostolado, foram levantados pelo Senhor, enviados pelo próprio Senhor, não consagrados por homens, mas pelo próprio Senhor. Terão graça suficiente a trazer recursos para a proteção para os pequeninos, para os fiéis da terra dos últimos dias. E o Senhor está falando para mim, apressa-te. Apressa-te, porque está chegando o um tempo que não vai ter mais emprego. Que o pobre ficará mais pobre. Se eu me levou ao espírito, falou, pobre ficará mais pobre. E a oportunidade que muitos estão tendo para fazer riqueza com internet, com tudo, marketing, tudo isso, eles não estão entendendo. Muitos ficarão pobres da noite para o dia. Muitos. Escute. Se Deus é comigo nessa palavra ou não, nos próximos anos, que vocês vão ver acontecer? Sabe por que vão ficar? Porque não tem colocado a confiança em Deus. Não estão pensando na colheita da última hora, estão colocando dinheiro para si. Deus está dando acesso à sua geração a riquezas, mas eles não estão entendendo o porquê disso. Vem cá, você não, tá, você não conseguiu pensar, não? Que nunca houve tantos milionários no Brasil como está tendo agora? Nunca houve tanta independência financeira como está tendo agora? É verdade ou não é? A pessoa não está entendendo o que está que acontecendo. Isso é misericórdia de Deus para muitos pai, mãe e família entrar no iFood, trabalhar, vender na internet, fazer isso aqui, fazer uma renda extra, meu querido, porque está vindo a recessão global, o, rest o restart está vindo, meu querido. A igreja está distraída. As pessoas não estão se santificando para suportar esse tempo que está vindo. Posso, por que tu fala de santidade e proteção? O que, que uma coisa tem que ver com a outra? O tempo. Para o amor se esfriar, a iniquidade se multiplicará de uma forma absurda. E por causa do pecado que tem aumentado dentro da igreja, ela está perdendo seus acessos. Está perdendo o favor de anjos. O Senhor mandar anjos para provisão sobrenatural. A igreja está blasfemando contra o verdadeiro evangelho. As pessoas estão dentro de modismo e modismo. Outros que são homens de Deus têm que a Deus, mas estão presos na doutrina, não quer avançar no poder. Se nós não tivermos o poder e a palavra, nós não seremos libertos. O povo não está conseguindo, a carga está ficando cada vez mais pesada. Nós estamos vivendo um tempo crítico. Nós estamos passando um reavivamento mundial da feitiçaria, e do satanismo da nova era. Olha os portais do inferno que veio mandar o satanismo, a Madonna para o Brasil, mandar agora o Rock Hill. Olha, olha isso, no mundo inteiro. Irmãos, eu vi no YouTube, eu fiquei pasmado. Eu estava ao vivo uma rave. Acorda, acorda, por favor. Uma rave estava ao vivo. Eu fui abrir o, o meu, meu, meu celular assim no YouTube. Apareceu, eu falei, o que é isso aqui? Irmãos, diante do Espírito Santo de Deus. Aquilo ali era satanismo. Era horripilante. As três portas imensas. Cheio de simbolismo, de vários tipos de feitiçaria aberta. Eles abriram os portões bem devagarinho assim, e abriram os portões. Daqui a pouco desciam ser os seres imensos que eles fazem a homologação. Demônios! Demônios! Nós estamos enfrentando frente a frente o satanismo como nunca antes. Irmão, as portas do satanismo vão começar a abrir. Igrejas satânicas por todo o Brasil já estão abrindo. O nosso nível de opressão aumentou nos últimos anos terrivelmente. É verdade não é? Se, irmão, você se você reconhece, isso não reconhece. É ou não é? Irmão, se você orar, parece que você tem que orar dez vezes mais, tem que orar muito mais, porque é uma pressão contínua. Contínua. Quem se entrega, meu filho, está tá sendo puxado, sabe, sabe o que está acontecendo? A, a imagem de Satanás está é sendo colocada sobre essas pessoas. Cada vez mais lasciva, cada vez mais é, a sensualidade, a prostituição, a entrega, a esse speed lascivo dos últimos dias. Nós estamos a cobiça dos últimos tempos. As mulheres estão desfigurando, os homens estão desfigurando. Chegou o ponto que é tanta lascívia que mulher se torna homem, homem se torna mulher. Nós estamos uma inversão de valores tenebrosa e outra. Deus me levou o um Espírito para ver isso. Eu via proliferando o homossexualismo no Brasil e o Senhor falou assim: ó, os desordeiros ouvir veres cuspindo na cara do cidadão, da pessoa jogando lixo no chão, brigando, ah, era chocar isso. Só falou assim: o governo está levantando isso, vai levantar, para desequilibrar, para ter desequilíbrio na sociedade. A ordem é mata, desestabiliza, arranca. Então, que tipo de pessoa você deve ser, como Pedro diz, Capítulo 3, segunda Pedro? Que tipo de pessoa você deve ser? Esse tempo que vocês estão vivendo, pessoas que vivem uma maneira piedosa e santa, que invoquem o nome do Senhor, irmão, Se tem agora um momento que você tem que sacrificar para dentro de culto, na igreja, é agora. É agora. Nós temos que estar unidos, temos que orar, fazer propósito, estar buscando avivamento, revestimento de poder para nós, para nossos filhos. Para você ter poder para suportar pressão, tentação, nós estamos entrando na pior guerra de todos os tempos que já existiu para um ser humano na face da Terra. Nunca ouviu, nunca haverá um tempo tão tenebroso. Porém, agora eu te trago a notícia boa para você. A notícia é o avivamento. O avivamento prometido, derramarei nos últimos dias. O meu espírito sobre toda a humanidade, sobre toda a carne. Nesse tempo final, o Senhor dará a ministérios uma transferência, Ele diz em livro de Ageu, a glória da segunda casa. A mim pertence a prata e o ouro. E dou a quem quero. A tentativa de Satanás aqui no ocidente é. Controle sobre todo o poder da economia. O diabo vai tentar controlar a vida das pessoas pelo poder financeiro. Nesse tempo, Deus ele nunca perde, ele sempre dá uma estratégia para o seu povo prevalecer e lutar em meio a grandes crises. Fala: grandes crises. Em tempo de crise, o Senhor deu a Noé uma arca para ficar sobre as águas o dilúvio tomou o mundo inteiro, isso vai tomar o mundo inteiro, mas nós estaremos na arca, haverá uma proteção, não, haverá homens ungidos com tanto poder na terra, coisa que vocês nunca viram em toda a vida de vocês. Está aí meus irmãos, agora eu gostaria de saber da sua opinião, deixa aqui nos comentários o que você achou desse vídeo e também da palavra que ele deixa e deixa o teu nome para oração, no topo aqui em cima desse vídeo, Tenha uma chave PIX e também tem o código QR Code do meu ministério. Se você puder plantar uma semente no meu ministério, o senhor falou comigo que aquele que plantar no meu ministério será sete vezes mais. E eu tenho orado nos comprovantes: saúde, multiplicação e livramento. No demais, é o Senhor que vai fazer. E eu tenho orado. E se eu tenho algumas pessoas uma vez por mês que plantam no meu ministério, é porque eles têm visto que por misericórdia Deus tem respondido a nossa oração. Ou você pode ser um assinante do canal. Tem um botão aqui embaixo, seja um assinante, 4.99 ou 14.99. Não tem fidelidade. Pode descadastrar a qualquer momento. Seja um semeador da boa semente. Eu tenho certeza que Deus vai te abençoar. Deixa o teu joinha, deixa o teu like. É muito importante para o canal. Se não for inscrito, se inscreva e ative o sininho de notificação. Deixe o teu nome aqui para oração, que vai ainda essa noite. Fique com o vídeo agora, como você consegue essa renda a mais no teu orçamento. E no demais, se você ver que o procedimento vai ser válido para a sua vida, você vai aderir. Se não, deixe quieto. Mas, tente. Eu creio que será bênção para a sua vida, uma complementação a mais fiquem todos a mais perfeita e gloriosa paz do Senhor e salvador Jesus Cristo Olá meus irmãos se você ficou comigo até até agora, nesse momento, é porque você tem interesse dessa renda complementar no seu orçamento, que eu espero que seja bênção para a sua vida. Você vai aqui no primeiro comentário fixado, isso mesmo, aqui no primeiro comentário fixado. Às vezes as pessoas querem perguntar pelo WhatsApp ou deixa recado aqui embaixo, como que faz? Preste bem atenção. É no primeiro comentário fixado aqui do vídeo. Você vai ver um link, você vai clicar nesse link e você já vai ser direcionado para o WhatsApp da irmã Ana Garcia. Ela tem uma mentoria, esta mentoria ótima, ela vai te dar o caminho entre as pedras como que você consegue de 100 a 600 reais na sua casa com a sua internet e com o seu celular, e você vai analisar de tudo que ela for te explicar se é válido para a sua vida ou não. Eu creio que será benção para você. É uma complementação a mais. Vai depender do seu esforço. Não é joguinho, não é ficar jogando não. Você vai ter que trabalhar com o seu celular, com a sua internet, mas é na sua casa e você vai escolher o seu tempo. Então, se você entendeu, você vai aqui no primeiro comentário. Vai estar no primeiro comentário fixado. Vai ter um link, você clica no link, você já vai direto para o WhatsApp da irmã Ana Garcia e com isso você chama ela, ela vai te explicar como que funciona e você vai analisar se compensa ou não. Você tem condições de ganhar de 100 a 600 reais ao dia em 24 horas, tá bom? Que Deus te abençoe. Fiquem todos na mais perfeita e gloriosa paz do Senhor e Salvador Jesus Cristo.